Fala galera, aqui é o Felipe de novo. Hoje eu vou mostrar para vocês alguns dispositivos da Craigjig utilizados aqui diariamente na marcenaria nos Estados Unidos. Então aproveitem. Então esses são alguns produtos utilizados diariamente aqui na marcenaria, que são os alicates, o dispositivo de perfuração de prateleiras e alguns dispositivos de medição da Craig, utilizados aqui diariamente, como eu disse. Então vou estar falando em detalhes um pouquinho de cada um e mostrando para vocês de qual como eles funcionam. Então vamos começar com esse dispositivo de medição, que é um dispositivo muito eficiente. Eu particularmente eu fico com isso no bolso quase que diariamente. Quando eu estou trabalhando, facilita para mim na hora de medir, de marcar as peças mais rápido e checar as peças em ângulo. Esse dispositivo, como eu disse, é um dispositivo muito fácil e eficiente de usar. Você pode marcar as peças rapidamente, mover o ajuste dele rapidamente. Você pode trocar os ângulos dele reto para 90 graus, que vai te dar o esquadro. E como eu disse, eu uso esse dispositivo quase que diariamente na marcação e na fabricação de peças para marcenaria aqui nos Estados Unidos. Um outro dispositivo, esse outro dispositivo é um furador de prateleiras. Esse dispositivo aqui, para a galera que está assistindo os vídeos, vocês devem ter me visto usando isso, que é praticamente quando você estiver fazendo a perfuração das prateleiras. Atrás desse dispositivo vem acompanhado, que é o furador, a broca e o marcador para você que faça os furos em séries. Então, como ele funciona? Obviamente você coloca ele na furadeira. Você vai colocar ele, tem esse ajuste aqui para que você possa fazer os buracos em diversas localidades. Eu particularmente eu tento fazer antes de eu colocar o gabinete junto, antes de colocar a parte de trás, para que eu possa fazer isso sempre na borda do compensado aqui. Então você perfurando, que é um buraco de 5 milímetros. E se você quiser fazer o buraco em séries, essa parte do dispositivo que vem acompanhado com o dispositivo, com o jig, vai aqui e você continua fazendo esse buraco em séries para que fique sempre uniforme. Para que fique uma coisa bem padrão e uniforme, para que não haja erro. Então fica aí a outra dica desse dispositivo de perfuração de buracos para prateleiras. Outro dispositivo também que eu recomendo altamente, obviamente que eu sei que no Brasil esse dispositivo é muito caro. Aqui, esse dispositivo que não é o mais moderno, esse meu dispositivo da Craig, que é o K2000, a série dele, o modelo, ele custa em torno de 100 dólares agora. O K5, que é o mais novo, o mais moderno, está em torno de 180 dólares. Mas esse dispositivo aqui funciona para mim. Não tem necessidade de eu comprar um novo, então eu estou utilizando ele. Eu tenho dois ou três deles, que um eu levo para o serviço, o outro fica aqui na minha bancada quando eu estou trabalhando no chapa. E esse aqui, que é um reserva, just in case. Então eu vou mostrar para vocês aqui como ele funciona. Para a maioria da galera que já conhece, que já trabalha com marcenaria, não precisa da amostra. Mas vou mostrar rapidamente
como ele funciona aqui, para vocês terem uma ideia. Ele é ajustável, você ajusta ele na espessura do compensado. E fura ele aqui para a junção do compensado. Então esse é o dispositivo da Craig para junção de peças maciças ou de compensados. Agora, nós vamos estar falando sobre os alicates da Craig, que são fundamentais também na hora da junção do compensado e da parte maciça dos móveis. Esse, um dos alicates que eu prefiro, meu favorito aqui agora, é esse alicate que saiu agora há pouco tempo, que ele ajusta sozinho. Ele é self-adjusting, que eles falam aqui. Então ele se ajusta para qualquer grossura ou espessura de compensado e peças automaticamente. Sendo uma peça, ou duas, ou três, como você preferir, ele se auto-ajusta. Então você não precisa tá trocando o ajuste dele, como os alicates, os outros alicates antigos, que você tem que estar movendo manualmente o ajuste deles, o que é uma perca de tempo, particularmente eu acho. Você usa ele aqui, na hora de você, eu vou usar os dois, não funciona mais, você tem que ficar ajustando manualmente toda vez que você estiver trabalhando, trocando de peças de espessuras e grossuras. Então esse alicate é o meu favorito por esse motivo, que eu tenho a mesma função na hora de colocar as peças juntas, mas ele pode ser trocado rapidamente. Outro alicate também feito especificamente para essa junção é esse alicate. Esse alicate da Craig, que ele é feito basicamente para essa junção. Uma vez perfurado esses buracos para a junção do compensado, esse alicate, um lado dele é fino exatamente para esse motivo, para entrar na perfuração e segurar as peças juntos. Então ele facilita na hora que você estiver fazendo a junção do compensado, você não precisa ficar segurando, você só precisa colocar o alicate para segurar as peças juntas, para que você possa trabalhar mais facilmente. E geralmente o que eu faço, quando eu estou fazendo perfurações assim, que eu não vai ser exposta, você não vai ver, geralmente eu faço um buraco a mais para que eu coloque esse alicate para que segure a peça no lugar. E você pode ver que rapidamente ele é trocado. E você não precisa ficar segurando a peça, como eu disse. A peça fica fixa. E você só coloque para a junção das peças. Ainda nesse tópico de junção aqui, existe mais um alicate feito especificamente para isso também, para junção de quinas, que é esse alicate de quina da Craig, que ele vai aqui na quina do compensado, obviamente também
ajustável para a espessura do material. Ele vai aqui para você fazer essa junção perfeitamente também. Ele pode ser usado também na junção de divisões. Se você tiver alguma peça divisória que vai entre o gabinete, ele pode ser usado também na parte da divisória dela, que é essa parte aqui, que neste caso o alicate tem que ser movido para a quina da mesa. Isso daqui vai aqui. E essa parte é usada aqui para segurá-lo assim, nessa divisória, para que você trabalhe mais facilmente também. E tem esse aqui também, que é o mesmo alicate. Esses três alicates, esses quatro alicates, são todos da mesma função. Mas, como eu disse anteriormente, esse é o meu favorito por causa do self-adjusting dele, e se ajusta sozinho. Esses três são o mesmo alicate, com a mesma função. Esse daqui, ele tem uma capacidade maior para que você possa ir mais longe nele, para segurar peças diferentes. Esses daqui também têm a mesma função, mas são só menores. E tenho também esses dispositivos portáteis, que são para fazer a junção, para que na hora que você estiver fazendo uma instalação ou você estiver fazendo uma coisa que você precise entrar num lugar apertado, para que você faça essa junção. Eu geralmente eu fico com isso dentro da minha mala de instalação, para fazer a instalação nas peças, se necessário, no trabalho. Então fica aí a dica para vocês dos dispositivos da Craig aqui nos Estados Unidos. Vou falar um pouquinho do preço. Esses alicates aqui, eles são geralmente aqui em torno de 20, varia de 24 dólares o menor a 34 dólares, que são esse maior. Esse alicate de quina e de divisórias é um pouquinho mais caro, acho que ele está em torno de 39 dólares no Amazon. Esse daqui está em torno de, acho que 34, não tenho muita certeza. Esse perfurador de prateleiras está em torno de 24 dólares. E esse dispositivo de perfuração, que não é o mais novo, está em torno de 100 dólares agora. Ah, e essa reguinha também, o medidor, está em torno de 14, 12 dólares, dependendo da onde que você compra. Então fica aí para vocês mais um vídeo para demonstração de como funciona os dispositivos aqui da marcenaria nos Estados Unidos.